próprio Deus, que de alguma maneira aparece para aquelas pessoas. Agora, em outras ocasiões, por exemplo, no Salmo 34, verso 7, Zacarias capítulo 1, versículo 11, ou Lucas capítulo 1, versículo 11, aí aparece a expressão anjo do Senhor, realmente dizendo respeito a um anjo que foi enviado por Deus de lá do céu. Tá bom? Como já falei, os anjos foram criados por Deus bons, com livre-arbítrio. E Lúcifer, ele era também um anjo que tinha uma alta posição na hierarquia angelical, bom, como todos os outros, mas ele desenvolveu no coração um orgulho. Ele dizia como que nós aprendemos no livro de Isaías, de uma forma metafórica, de uma forma poética, que Lúcifer disse mais ou menos assim: subirei ao mais alto e me assentarei no trono e serei semelhante ao Altíssimo. E no coração deste anjo de luz, começou a ser desenvolvido um orgulho, ou uma vontade de ser igual a Deus, de ser maior do que Deus, de receber a glória de Deus. E aí Deus diz assim: não, você será precipitado para o reino dos mortos, no mais profundo do abismo. Porém, Lúcifer não desceu do céu sozinho. Também aprendemos em Apocalipse que, como um dragão, ele arrasta com a sua cauda uma terça parte dos anjos. E eles caem do céu. O Lúcifer cai do céu como parecendo um relâmpago. A segunda carta de Pedro, capítulo 2, versículo 4, diz assim: Deus não poupou os anjos quando pecaram, antes, precipitando-os no inferno, os entregou a abismos de trevas, reservando-os para o juízo. Então Lúcifer cai do céu como um relâmpago, arrasta um terço dos anjos, que também foram rebeldes, para o abismo, aonde às vezes eles ainda conseguem influenciar a terra. Tá? Embora eles estejam guardados para o dia do juízo, isso não impede que eles tenham influência aqui ainda na terra. Mas não se assuste, porque o desfecho final dos anjos caídos já está decretado. E um dia se cumprirá, e nós estamos do lado vencedor. Agora, essa é uma outra diferença entre os seres humanos e os anjos. Porque os anjos que pecaram, eles já estão reservados para o dia do juízo, eles não têm mais chance de arrependimento. Agora, o ser humano, eu e você, pecadores, mesmo quando cometemos algum outro pecado, nós temos chance de sermos perdoados. A primeira carta de João, capítulo 1, versículo 8, diz assim: se pecarmos, se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar de todos os pecados. Então, há chance para o ser humano que se arrepende, que busca a Deus, que se converte dos seus maus caminhos e busca o perdão de Jesus Cristo. Agora, para os anjos caídos já não há mais jeito. Eles já não têm chances de serem perdoados. Nós aprendemos também que os anjos são invisíveis no nosso dia a dia, a menos que Deus nos permita vê-los. Tem um texto muito interessante onde o profeta está junto com outro rapaz dentro da casa e aquele rapaz está todo desesperado, pensando assim: olha, os exércitos inimigos estão nos cercando. E aí o profeta olha lá para fora e diz assim: Senhor, abre os olhos deste moço para que ele veja. Quando Deus abre os olhos daquele rapaz, ele olha em volta da casa. A casa está cercada de carros e cavaleiros e anjos celestiais com espadas embaiadas. Tem um exército celestial gigantesco em volta da casa, cercando ele, livrando-os dos inimigos. Então, meu querido, minha querida, existe na realidade, no mundo espiritual, muita coisa que você não enxerga, que eu não enxergo. O fato é que aquele que serve a Deus, que busca o Senhor Jesus Cristo, o anjo do Senhor está acampado ao nosso redor, nos guardando, nos livrando. Tem gente que está dirigindo, de repente, o carro e vira assim, a ponto de bater no poste ou de bater num outro carro, e tem aquele livramento, tem um susto e fala: puxa, foi sorte. Não. Crente não tem sorte, cristão não tem sorte, cristão tem Jesus Cristo do seu lado e tem um monte de anjos celestiais que Deus nos envia para nos guardar. Então, se você ainda não tem Jesus Cristo, saiba que você está perdendo. Se você tem Jesus Cristo como seu Salvador, como seu Senhor, então saiba que o anjo do Senhor
está exatamente agora aí do seu lado, e é o mesmo anjo, ou outros anjos do Senhor podem agora visitar os seus filhos lá na escola, podem visitar os seus filhos lá na faculdade, o teu marido lá no trabalho, é o anjo do Senhor que visita. Mas eles, preste atenção, agora nós vamos entrar num seguinte ponto, que os anjos, eles não devem ser, por exemplo, adorados. Nós não podemos orar aos anjos. Nós não podemos dobrar os nossos joelhos para um anjo. Isso precisa ser muito bem explicado aqui, conforme Gálatas capítulo 1, versículo 8, que diz assim, Gálatas 1, 8, mas se alguém, né, ou seja, um pastor famoso, um pastor da televisão, um cantor gospel, ou mesmo se eu aqui vier falando nos meus vídeos alguma coisa diferente do evangelho, você precisa rejeitar. Paulo diz assim, Gálatas 1:8, mesmo que sejamos nós, Paulo, Barnabé, Silas, Pedro, Tiago, João, ou até mesmo um anjo do céu, que vos anuncie um outro evangelho diferente do que temos anunciado, seja considerado anátema, seja considerado maldito. Por quê? Porque quando se prega um evangelho diferente, um evangelho sem Jesus Cristo, um evangelho sem a morte vicária de Cristo na cruz, um evangelho que diz que Cristo não ressuscitou, que Cristo não perdoa pecados, um evangelho que diz que o perdão de pecados vem por causa das boas obras e não pelo sangue de Cristo, isso está errado, isso é maldição. Um evangelho onde diz que a salvação vem por obras e não vem pela graça de Cristo, isso está errado. Efésios capítulo 2, versículo 8 e 9 diz assim, porque pela graça de Deus nós somos salvos. Isso não vem de nós, não é a nossa bondade, não são as nossas boas obras que nos salvam, mas é o sangue de Cristo Jesus, o sacrifício que Jesus fez no nosso lugar, é isso que nos salva. Nós não somos bonzinhos, não temos boas obras para ser salvos, mas nós temos essas boas obras porque nós somos salvos. Você também não precisa de intermediários para chegar até Deus. O único intermediário é o Senhor Jesus Cristo. Então, se alguém chegar pregando o evangelho que diz assim, olha, você para chegar até Deus precisa pagar promessa, você para chegar até Deus precisa acender uma vela, porque Deus precisa de luz. Não, Deus ele é a própria luz, o Senhor Jesus Cristo ele é a luz do mundo. Então, um evangelho que não diz que você tem que renunciar ao pecado, que não diz que você tem que mudar de vida, um evangelho que faz você adorar pessoas em vez de Jesus Cristo, isso é maldição. Eu quero falar com todo respeito, com todo carinho, com toda gentileza. Eu respeito as outras opiniões, respeito os outros credos. Mas, por exemplo, nós vemos um fato muito claro a respeito de Gálatas capítulo 1, versículo 8, que aconteceu e surgiu uma religião. Um homem chamado Joseph Smith, ele diz que teve a visão de um anjo chamado Moroni, que apareceu dizendo que para pregar esse evangelho, principalmente na América. Esse anjo diz para o Joseph, olha, há pedras escritas em egípcio reformado, enterradas, você tem que ir lá desenterrar essas pedras, traduzir, você vai escrever o outro evangelho de Jesus Cristo. E foi fundada então a religião Mormon. Para eles, para os Mormons, Deus é de carne e osso, mora numa estrela chamada Kolob, tem várias esposas, e ele também ficou com Maria e nasceu Jesus. Então, gente, simplesmente são coisas que não têm cabimento diante da Bíblia Sagrada. São coisas que não passam despercebidas, que se encaixam muito perfeitamente em Gálatas 1:8, que é um anjo aparecendo pregando um outro evangelho. E Paulo diz o seguinte, seja isso considerado anátema, maldição. Paulo ainda diz o seguinte, capítulo 11, da segunda carta aos Coríntios, versículo 14, que Satanás pode se disfarçar até mesmo num anjo de luz. Então, meu querido, minha querida, nós cremos sim na existência dos anjos, os anjos da guarda, enfim, mas os anjos não podem aparecer pregando, anunciando um outro evangelho diferente do que a Bíblia Sagrada diz. Porque se isso acontecer, se um anjo aparecer para você e falar, olha, Jesus Cristo não morreu, Jesus Cristo é uma farsa, Jesus Cristo não perdoa pecados, você pode falar para esse anjo, olha, anjo, sai daqui em nome de Jesus Cristo, porque eu creio em Jesus Cristo, Filho de Deus, o Messias, vivo,
morreu, ressuscitou, nasceu de uma Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, morreu, ressuscitou, mas voltou para o Pai e agora ele está vivo. Ele está vivo e ele é o meu Senhor. Então, esse é o cuidado, eu digo para você com todo respeito, com todo carinho, tá bom? Respeito às outras religiões, os mórmons, quem quer que seja, mas do ponto de vista bíblico, essa religião não passa. Ela se encaixa perfeitamente em Gálatas 1:8, um anjo aparecendo anunciando outro evangelho, tá bom? Então tomem cuidado. Quero ir terminando esse vídeo, esse áudio, falando para você o seguinte: para que servem os anjos? Então, primeiro, os anjos servem para adorar a Deus e eles fazem isso por escolha própria. Eles têm livre-arbítrio, eles escolhem amar a Deus, eles escolhem adorar a Deus porque eles veem a face de Deus, eles veem a face do Senhor Jesus, eles sabem quem é o Senhor. E segundo, os anjos também executam e obedecem à vontade de Deus. Eles entregam mensagens, eles enviam, quando Deus manda, eles enviaram pestes, morte. Também são os anjos que tocarão as trombetas nos acontecimentos do Apocalipse. E também, quem derramará as taças da ira de Deus sobre a terra são anjos. Então, os anjos estão sempre aí e sempre farão, executando as obras de Deus, as vontades de Deus e obedecendo o seu querer. E também, conforme nós já lemos Hebreus 1:14, são servos ministradores ao nosso dispor, a mandato de Deus. Tá bom? Então não procure anjos, não adore aos anjos e não ore aos anjos. Por que não ore aos anjos? Porque a primeira carta de Timóteo, capítulo 2, versículo 5, diz que só existe um mediador, só existe alguém que está entre nós e Deus, que é o Senhor Jesus Cristo. A Ele nós oramos. Então não faça oração para o anjo. Por exemplo, Arcanjo Miguel, me proteja. Não. Ore a Deus. Deus, por favor, segundo a tua vontade, envie o teu anjo para o meu redor, para ficar aqui me protegendo, enfim. Mas toda oração é dirigida a Deus. Toda oração é dirigida ao Senhor Jesus. Outra coisa, não adore o anjo. Por quê? Os anjos de Deus, eles não aceitam adoração. Eles sabem que toda adoração deve ser dirigida ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Apocalipse, capítulo 19, versículo 10, diz que João viu, entre várias das suas visões, ele viu um anjo. E ele começa a se dobrar os joelhos para adorar aquele anjo. Não foi uma coisa proposital, na verdade. Mas ele começa a se dobrar para render adoração àquele anjo, e o anjo diz assim: João, não faz isso não. Se levanta, eu sou teu conservo, somos irmãos todos, eu estou a mandato de Deus. A Deus você deve adoração. Não faça isso. Então, este anjo, porque ele